sto pensando a te. Questa noche che passa piano accanto a me, cerco di affrontarla, afferrarla, e se prendo nel cuore d'ancora sbandando un po', voglio provocarla anche adesso che sto pensando a te. Sto pensando a noi, sto pensando a te. Sto pensando a noi, chissà. Dizia que foi um bessele mia, Henri, que se perceu sa bouche. Voilà les portraits sans retouche de la femme à laquelle j'appartiens. Que t'aimé, Praton sera, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Et sans faquer qu'une chose, elle est entrée dans mon cœur, une part de bonheur, dont je connais la cause. C'est pour moi, moi, pour être la vie. Elle me l'a dit, la jurie pour la vie. Perçois, allongé sans moi, mon cœur qui bat. Elle me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et sans pas qu'elle, une chose. Dans mon cœur, une part de bonheur, dont je connais la cause. C'est pour moi, moi, pour être la vie. Elle me l'a dit, la jurie pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens à moi mon cœur qui kiss me slow, your heart is all wild.
mai bebia. Dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to your favorite song. When I thought I looked a mess, I whisper underneath my breath, but you, darling, how do you look perfect tonight? Sei la mia donna, la forza del leone del mare. Cogli i miei sogni e i miei segreti, molto di più. E spero che un giorno l'amore che ti ha accompagnato diventi in casa la mia famiglia, diventi noi. E siamo sempre bambini, ma nulla è impossibile. E nel tuo sguardo crescerò, parlo con te nell'oscurità, stretti forti e poi a pieno di noi, dentro la nostra musica ti ho guardato. Sussurrando a te, tu stasera sei perfetta per me. Ballo con te nell'oscurità, stretti forti e poi a pieno di noi, dentro la nostra musica ho creduto sempre noi, perché sei un angelo e ti ho aspettato quando ti ho aspettato, perché tu stasera sei perfetta per me.
Deixa a doideira
quase ninguém vê. Quanto mais o tempo passa, mais aumenta a graça em se viver. Yeah. Ah, sai sem me dizer. Tem mais o que te mostro, não escondo, quando gosto de você. Yeah. O coração dispara, tropeça, quase para. Me encaixo no teu cheiro e ali me deixo inteiro. Acontecer.
alegria que me dá. Isso vai sem eu dizer. Se amanhã não for nada disso, caberá só mim esquecer. E eu vou sobreviver. O que eu ganho e o que eu perco, ninguém precisa saber. Deixei-me na
Gerais. Uê, boi, com destino a Goiás. Uê, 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 boi, deixei Minas Gerais. Uê, leva pra saber que o sinônimo de amar é sofrer. No aroma de amores pode haver espinhos. É como ter mulheres em milhões e ser só assim. A solidão de casa descansar, o sentido da vida encontrar. Ninguém pode dizer onde a felicidade está. O amor é feito de paixões, e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar. Tem que velar ao mistério e tenha fé. E quantos segredos traz o coração de uma mulher? Como é triste a tristeza mendigando um sorriso. Um cego procurando a luz na imensidão do paraíso. Quem tem amor na vida tem sorte. Quem na fraqueza sabe ser bem mais forte. Ninguém sabe dizer onde a felicidade está. O amor é feito de paixões, e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar. O amor é feito de paixões, e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é que tenha fé. E quantos segredos traz o coração de uma mulher? Como é triste a tristeza mendigando um sorriso. Um cego procura da luz da imensidão do paraíso. O amor é feito de paixões, e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar. O amor é feito de paixões, e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar.
segredo. Sinônimo de amor é amar. Ale, Ale, quando vai começar, tu avisa nós que a gente para de tocar. Você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta e não me deixa mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui. Eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu faço pra você voltar pra minha vida? Vida vazia, saudade sua, dia nublado, vento gelado, noite sem. Vida vazia de sentimento, noite sem sono, do abandono, eu não aguento. Pra te esquecer, o que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar pra minha vida? Vida vazia, saudade sua, dia nublado, vento gelado. Vida vazia de sentimento, noite sem sono, no abandono, eu não aguento. Vida vazia, saudade sua. Other night, as I lay sleeping, I dream I held you in my arms. But when I woke, dear, I was mistaken. So I bowed my head and
are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Always loved you and made you happy. In nothing else could come between. But now you left me to love another. You have said all my dreams. You are my sunshine, my only. Sometimes you make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Please don't take my sunshine away. Please don't. Take my sunshine away. Goodbye, Joe. You gotta go. Me gotta go, the pull, the beat on down, the bio. My home, the street is on, me oh my oh. Son of a gun, gonna have big fun on the bio. Chibatos, fountain notes, the place is buzzing. King folk on the street, if on by the dozen. Silence, Swedish island, big gay off. Son of a gun, gonna have big fun on the bio. Jump a lion, fish is buying in the gumbo. Cause tonight I'm gonna see Rose Romeo. Big guitar, free fruit jar.
e senhores, uma boa noite. Uma boa noite, gente. Ah, com uma boa festa, bom italiano, uma boa saudação também, obviamente. Sejam bem-vindos a esse momento especial. Hoje, mais um passo é dado rumo à nossa sétima edição de Bela Festa. Fagundes Varela vivenciará uma festa de encontros, de muita cultura, de trocas, de experiências que marcarão o melhor da nossa terra e da nossa gente. A Bela Festa é uma realização do município de Fagundes Varela e do Centro Cultural com o apoio da Câmara Municipal de Vereadores e patrocinadores. Em breve, vamos estar conhecendo todos os detalhes desta festa que tem como tema Encantos da Nossa Terra e acontecerá de 7 a 10 de dezembro deste ano. Que alegria estar nesse belo município. Saudamos e registramos a presença das seguintes autoridades. Presidente da Sétima Bela Festa, senhor Tiago Binda. Prefeito Municipal, senhor Nelton Carlos Conte e esposa, senhora Valquíria Carbonera Conte. Presidente do Centro Cultural de Fagundes Varela, Dariane Bassani. Em seu nome, saudamos também as demais entidades, clubes e associações. Presidente da Câmara de Vereadores, senhor Márcio Moreschi. Vice-prefeito, senhor Rogério Binda e esposa, senhora Débora Fracasso. Vice-presidente da Sétima Bela Festa, senhorita Aline Moreschi Vivão. Secretários municipais e coordenadores, senhores vereadores, Vonei Cativelli, Odete Bassani, Marilene Rui Cortolini, Elisandro Valente, Luiz Manfrini, Leide Zatti Serafim e Dalmir Zandoná. Também o padre Délcio Podensky, o evangelista senhor Silvonei Santos, corte da 11ª FEMASAN e acompanhantes. Vice-prefeita de Cotiporã, senhora Alinita Zanavello Tomasi, corte da 9ª Festa em Vênito e acompanhantes. Prefeito de Vila Flores, senhor Evandro Brandalize, vice-prefeito senhor Agenor Gali, corte da 6ª Fest Flor e acompanhantes. Prefeito de Vista Alegre do Prata, senhor Adair Zeca e corte da 3ª Expo Alegre e acompanhantes. Chefe de gabinete de Protásio Alves, senhor Diego Estela Porta, representando neste ato o prefeito municipal. Prefeito de Montauri, senhor Jairo Roque Rosso e acompanhante. Senhor Eliseu Darós, assessor do deputado Maurício Marcon. Piccoli Italianetti, Miguel Conte, Frata e Laura Piccoli Italian, que estarão conosco nas programações da Festa do Colono e Agricultor 2023-2024. Saudamos também as demais autoridades presentes ou representadas, representantes das indústrias, comércio e serviços, comunidade em geral. Registramos e agradecemos também os meios de comunicação aqui presentes e que transmitem esse evento. Agradecemos ao Clube dos Motoristas e ao Clube de Mães pelos espaços cedidos. Será uma grande festa que ficará, sim, na nossa memória. E para brilhantar ainda mais a nossa noite, vamos receber neste momento a corte da 7ª Bela Festa, Rainha Érica Roman Testa, as princesas Karen Varela e Laís Valente, juntamente com as embaixatrizes Daniela Roman Cortellini, Daicine Cristine Damascena Simão, Érica Luísa Magoga Gusberti e Karen Cristina Siqueira Copini. Le piante come un bambino.
neste momento, então, a corte da sétima bela festa. A rainha Érica Romantesta, as princesas Karen Varela e Laís Valente, acompanhada com as embaixatrizes Daniela Roman Cortellini, Daisine Cristine Damascena Simão, Érica Luiz Esmagoga Gosbete e Karen Cristina Siqueira Cupini. Um aplauso às nossas representantes, a mulher desta terra. Ao entrar nesse espaço hoje, vocês puderam contemplar alguns cenários e vivenciar um pouco do que nossa festa irá lhes proporcionar. Uma viagem pela história do nosso município e pelos encantos que ele nos proporciona. Durante muitos anos, nossa cidade foi sede de um frigorífico, principal atividade comercial, industrial, que movimentou a economia até a década de 1970. História que nos remete à identidade de torresmeiros pelo setor de suinocultura. Com o passar dos anos, o cenário foi se modificando aos poucos, vindo a ter nossa pequena cidade outras atividades econômicas. Atualmente, representado no minicenário que puderam contemplar com os produtos locais produzidos pelas agroindústrias. A religiosidade também sempre foi muito presente desde a colonização, através da fé dos nossos antepassados que buscavam força para seguir e enfrentar os dias difíceis. Neste momento, eu convido o pároco Décio Podensky para a sua bênção. A igreja lembra muito interessante no mês de dezembro, o tempo do advento, tempo de preparação para ter um bom Natal, um bom acolhimento. Hoje, nós também estamos num tempo de advento, de preparação para que essa bela festa possa acontecer, para que essa bela festa possa encantar e levar alegria aos munícipes, mas aqueles que gostam de chegar aqui junto desta bela vista, assim chamada no princípio, né? E hoje, nós também, certamente, fizemos parte deste chamado para fazer uma bela festa. Por isso, pedimos, dentro da dimensão de Deus, para que Ele nos acompanhe e nos dê um bom espaço e um bom convívio e uma boa alegria para todos aqueles que estão organizando, lutando para que ela seja uma bela festa. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Pai nosso. São Pedro, São Paulo, nesse final de semana. E Pedro é conhecido como aquele que deu a chave, né, para quem quer entrar no céu, né?
Então que nós podemos dar a chave da alegria para todos aqueles que venham nessa bela festa. Então, por intercessão de São Pedro, dignai-vos abençoar a toda a festa, de hoje até a sua conclusão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado para o Décio Podenski pela benção. Seguindo este momento também de fé, convido o evangelista Silvonei Santos para o seu louvor. Quero cumprimentar a todos com uma boa noite, na paz de Cristo, e quero nessa noite também transmitir a minha saudação aos nossos prefeitos e demais autoridades, a todos que aqui estão presentes. Que Deus abençoe a vida de cada um, e quanto representante e pastor da Primeira Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Fagundes Varela, quero manifestar o nosso desejo de que verdadeiramente tenhamos uma bela festa, que seja um momento de encontro de culturas, um momento que nos une em torno da fraternidade e da festividade, que possamos ter e que todo esse evento aconteça da melhor forma possível, dentro da maior harmonia. Torcemos para que tenhamos uma bela festa, a festa das tradições, a festa de um povo abençoado como é Fagundes Varela. Me sinto hoje lisonjeado de fazer parte deste povo. São 4 anos que aqui estamos. Foram 4 anos de grandes experiências. Quero parabenizar a toda a comissão organizadora da festa e desejar que tudo aconteça da melhor forma possível. Que Deus abençoe a cada um de vós e que tenhamos uma bela festa. Muito obrigado também ao evangelista Silvonei Santos pelo louvor. Agradecemos pelo ato religioso ecumênico. O trabalho iniciado pelas gerações passadas era árduo. As colheitas, não só da uva, mas de todas as plantações, eram trabalhosas. Exigiam trabalho em conjunto. Toda a família contribuía. Os vizinhos que se ajudavam e, no final, celebravam juntos. Com mesas fartas, os filós adentravam as noites para comemorar. Por isso, ao concluir o trajeto, você chega ao espaço da celebração, da alegria. E aqui estamos para festejar os encantos da nossa terra, tema da 7ª edição da Bela Festa. Valorizando tudo o que temos, somos e fazemos. E para celebrar o lançamento desta maravilhosa festa, eu convido o presidente da 7ª Bela Festa, senhor Tiago Binda, para o seu pronunciamento. Boa noite a todos. Cumprimento o senhor prefeito municipal, Elton Carlos Conte, seu vice Rogério Binda. Em nome deles, cumprimento a todos os prefeitos, entidades e cortes aqui mencionadas no protocolo. Um agradecimento também à presidência do, à presidente do Centro Cultural, a Dariane Passani, e seus membros que estão sempre presentes nos eventos do município de Fagundes Varela, valorizando sempre a cultura dessa linda cidade. Queria também aqui agradecer a Câmara de Vereadores, que está sempre presente, me abraçou de braços abertos e está sempre presente na parceria com o Poder Executivo. Também gostaria de cumprimentar este grande povo de Fagundes Varela, que nos prestigia com grande público nesta noite.
juntamente com as pessoas que nos assistem através das redes sociais. E é com muita alegria, entusiasmo e suspense, pela programação, nós encaminhamos para mais uma grande, bela festa, em sua 7ª edição, com o tema Encantos da Nossa Terra. Mais uma vez, me sinto emocionado em estar à frente de um grande evento, este na qual os protagonistas são vocês, a comunidade de Fagundes Varela. Mais uma vez, desperta entusiasmo, respeito, união, e fica aqui minha gratidão a todos vocês que carregam o nome de Fagundes Varela no peito e no coração. Agora, queria dizer que os trabalhos em prol dessa festa já acontecem há dias e há meses, estão tendo resultados muito positivos. Isso são fruto de apoio e de ajuda de muita gente que participam das comissões, pessoas voluntárias e aos nossos colaboradores da prefeitura. Peço para que venham até a frente do palco quando os lhe mencionar o nome e permaneçam para a foto oficial. Vice-presidente Aline Moreschi Vivan, Comissão Social Aline Moreschi Vivan, Dariane Bassani, Débora Fracasso, Leandro Gralante, Valquíria Carbonera. Comissão de Captação de Recursos, diretor Tiago Binda, coordenadora Aline Moreschi Vivan e membros Dariane Bassani, Henrique Nonemacher e Leandro Galante. Comissão de Contratos, Finanças e Venda de Espaços, diretora Rafaela Benetti Molossi, coordenadora Rosicléia Zat e seus membros Daniela Tres, Dariane Bassani, Deise Zat, Gabriel Vargas, Jucimar Marca, Maiara Frison, Mário Reque, Paula Meotti, Tatiane Gasperin de Chaves Guerra. Comissão de Infraestrutura, Sustentabilidade, Logística e Inovação. Diretor Edmo Testa, coordenador Mauro Bassani e seus membros Cassiano Domingues, Fernando Zekoski, José Luiz Buratti, Lari Testa, Luíse Tainá Dalla Libra, Renan Belenzier e Ronaldo Belenzier. Comissão de Agroindústria e Artesanato, diretor Ayrton de Almeida, coordenadora Tanara Frata e membros Ana Paula Malchior e Edvilson Domingos Simonato. Comissão de Hospitalidade, Bem-Estar e Religiosidade, diretora Fernanda Grosselis, coordenadora Juliana Rui e membros Julimar Conte, Marina Roman, Paula De Carli. Comissão de Ornamentação e Cultura, diretora Marina Talian, coordenadora Janete Denise Eco e membros Ana Carolina Kwakowski, Bruna Zat Lago, Daniela Conte Bassani, Emily Zat, Graciane Gali, Maria da Glória Dalla Libra, Tainá Alicia Dus Binda, Talita Mesadri e Wagner Buratti. Comissão de Marketing, Comunicação e Tecnologia. Diretor Leandro Galante, coordenador Vanor Russi Salvetti e membros Felipe Rigo, Maria Carolina Sirena, Michel Rigo e Veridiana Giacchini. Comissão de Culinária e Gastronomia. Diretora da Culinária, Suelen Carbonera. Coordenador de Culinária, Gustavo Fantini. Diretora de Gastronomia, Tassiane Marquezine. Coordenadora de Gastronomia, Sandra Gusberti. E membros, Diego Cortellini, Gilmar Rui, Márcio Sequin, Nara Belenzier Rigo, Natalina Cortellini Frata, Dair Cortellini e Sirley Conte.
Além dessas pessoas, mais uma vez gostaria de agradecer também, são pessoas que não aparecem aqui, mas são pessoas muito importantes na nossa comunidade, que são os voluntários que se puseram à disposição em ajudar as comissões, e também os nossos colaboradores do Parque de Obras e de Agricultura. Gostaria agora de uma forte salva de palmas para essas pessoas que aceitaram junto na construção desta grande festa e de todos os voluntários, os nossos colaboradores que já trabalham e que estão conosco nessa caminhada. E venham fazer uma grande festa vocês também em dezembro, do dia 7 ao dia 10 de dezembro. Agradecemos então a todos os envolvidos, muito esforço e dedicação da comunidade. E agradecemos também o pronunciamento do presidente da Sétima Bela Festa, senhor Tiago Binda. Seguindo, eu convido nesse instante as soberanas da Bela Festa, a rainha Érica Romã Testa, as princesas Karen Varela e Laís Valente para sua saudação nesta noite, é claro, tão especial. Por favor, as soberanas da Bela Festa, fazendo a saudação a todos os presentes neste ato. Boa noite a todos. Hoje estamos escrevendo mais um lindo capítulo deste livro chamado Bela Festa 2023, Encantos da Nossa Terra. Por isso, eu gostaria de cumprimentar todas as autoridades aqui presentes, já mencionadas no protocolo. A querida comunidade fagundense que se faz presente aqui nesta noite e a todos que nos visitam. Gostaria de parabenizar a comissão pela organização deste salão. Gostaria de cumprimentar também as nossas princesas, a Karen e a Laís. E gostaria de cumprimentar também carinhosamente as nossas embaixatrizes, que com muito amor e carinho continuam com a gente nesta caminhada. São diversas mãos unidas para a realização de uma grandiosa festa, que consiste em representar um pouco de cada um de nós, da nossa essência, simplicidade, religiosidade e cultura, das nossas raízes e da importância de sermos quem somos. Sentimos orgulho em ser daqui, da mesa farta de comida e de falarmos el nostro italiano. São e serão dias intensos de muito trabalho, dedicação
e persistência pelo mesmo objetivo, que é o sucesso da nossa bela festa e de atravessarmos fronteiras levando o nome de Fagundes Varela. Proporcionaremos a todos 4 dias com uma feira multissetorial, com diversas atrações para todos os gostos e idades, shows, comidas e bebidas diversas que representam a nossa cultura. Além do torresmo, que representa a nossa história. E para que esse sonho se concretize, contamos com todos vocês. Na mesa que vocês têm, com um prato de comida, vocês encontram um pouco da nossa história representada. A colombeta que fazíamos junto com as nossas nonas. É tempo de festejar. Brinde este momento, compartilhando vivências e unindo gerações. Venha para a Bela Festa 2023 e conheça os encantos da nossa terra. Esta noite, ela foi pensada com muito carinho para todos vocês. Esperamos surpreendê-los com as atrações que serão divulgadas em breve. E desejo que aproveitem esta noite ao máximo. E ao final, desejo a todos um excelente retorno para casa. Muito obrigada e boa sera a tutti. Boa noite. Minha saudação a todos nesse momento tão importante, especial e tão aguardado por todos nós. Sejam bem-vindos ao lançamento da nossa Bela Festa 2023. E digo que a festa é nossa, pois são muitas mãos que se unem e fazem possível esse grande projeto, que exige muita dedicação, determinação, amor e, principalmente, a união, que é um dos grandes intuitos da nossa festa, a união da nossa comunidade. Cada pessoa é essencial para a realização desse sonho. Agradecemos imensamente a cada um que já escreve essa história conosco. Somos um grande número de voluntários participando das comissões que fazem tudo acontecer e que acreditam no sucesso da nossa maior festa. Sem vocês, nada disso seria possível. É como diria Raul Seixas, sonho que se sonha junto é realidade. E será um prazer enorme receber ainda mais pessoas para fazer parte dessa linda caminhada. Contamos com o apoio de toda a comunidade para juntos realizar o sonho de fazer parte da história de Fagundes Varela, entregando mais um grande sucesso ao nome da nossa festa. Que nessa retomada, depois de alguns anos, tendo que nos privar de abraços, de estarmos juntos, de partilhar vivências, agora nos juntamos novamente para recuperar esse tempo, dedicando-se em prol do nosso município. E mostrar a todos que nos visitam um dos mais lindos encantos da nossa terra, que é a essência da nossa gente. De um povo trabalhador, determinado, unido, que sonha junto e realiza. Que vive a festa e tem orgulho de dizer que faz parte desta linda história. Encantar será a palavra que nos norteará, mas com toda certeza, nosso encanto será em receber cada um de vocês. Muito obrigada e boa noite a todos. Boa noite a todos que vieram prestigiar esta noite. Os nossos corações
se enchem de alegria ao ver que hoje, no lançamento da nossa maior festa, temos um público tão grandioso presente. E é por isso que o maior evento da nossa cidade se chama Bela Festa, pois é a união e o trabalho da nossa gente que faz tudo acontecer. Como o tema já diz, o intuito da festa é evidenciar os encantos da nossa terra. E que encantos são esses? É a nossa cultura italiana, que trouxe consigo um povo cheio de esperança, de muita fé e, principalmente, trabalhador. São os nossos pontos turísticos, repletos de histórias, que são cuidados com muito carinho até hoje por todos nós. Nosso dialeto italiano, sempre presente no Filó em família. E a nossa gastronomia farta, principalmente, no qual acordamos pela manhã e temos na mesa o pão quentinho, feito direto do forno, o salame, o queijo, o torresmo, que faz parte da nossa história. Não é em vão que somos conhecidos como torresmeiros. Tudo isso feito pelas nossas próprias famílias, muitas vezes as nonas, que são extremamente simples e acolhedoras. E é nessa simplicidade e com o coração cheio de amor e orgulho que a nossa festa é sempre um sucesso. Nosso intuito é resgatar e fortalecer o que temos de melhor. Então, meu convite especial nesta noite é que possamos nos encontrar nos dias 7 a 10 de dezembro deste ano, para que sintam conosco a essência da nossa cultura e do nosso povo hospitaleiro, que realmente vive os encantos da nossa terra. Estaremos ansiosas, aguardando por vocês. Que essa noite possa surpreender a todos e que vocês possam retornar às suas casas com o desejo de vivenciar os encantos da nossa terra. Vivam conosco a alegria da nossa gente, as potencialidades que fazem dessa terra crescer, onde acolhe a todos que aqui chegam. E queria dizer que momentos especiais exigem pessoas especiais. E é por isso que estamos todos aqui. Meu muito obrigada. Obrigadas às soberanas, a rainha Érica Roman Testa, juntamente com as princesas Karen Varela e Laís Valente. Bom, chegou a hora de conhecermos o jingle, aquela musiquinha que vai embalar, né, a nossa festa. Nessa edição, ela tem um arranjo todo especial, pensado numa característica que repete a festa, mas mais do que isso, que enalteça as nossas raízes. Uma música com melodia da cultura italiana, mas com traços de contemporaneidade. Valoriza nossas raízes, mas também nos projeta ao futuro. Acompanhando a música tema da Bela Festa 2023. Coração da serra vive e prospera um povo hospitaleiro e trabalhador. Fagundes Varela te convida e te espera um encontro de cultura, alegria e amor. Vem celebrar a vida com arte e poesia, muita música pra embalar seu coração. E a cada novo dia o orgulho e a alegria de manter viva. No coração da serra vive e prospera um povo hospitaleiro e trabalhador. Fagundes Varela te convida e te espera um encontro de cultura, alegria e amor. Vem celebrar a vida
vida com arte e poesia. Muita música pra embalar seu coração. E a cada novo dia o orgulho e a alegria de manter viva nossa cultura e tradição. Vem pra Bela Festa, vamos compartilhar cultura, diversão e alegria. Vem pra Bela Festa, venha celebrar os encantos da nossa terra. Quem aqui um dia chegou, trouxe a paixão e fez a terra frutificar. Na uva e no vinho, nas mãos o carinho que faz a memória se eternizar. Vem celebrar a vida, nossa gastronomia, as raízes que sustentam a nova geração. E a cada amanhecer a emoção de saber que segue ardente nossa cultura e tradição. Vem pra Bela Festa, vamos compartilhar cultura, diversão e alegria. Vem pra Bela Festa, venha celebrar os encantos da nossa terra. Vem pra Bela Festa, vamos compartilhar cultura, diversão e alegria. Vem pra Bela Festa, venha celebrar os encantos da nossa terra. Bela Festa 2023, Encantos da Nossa Terra, de 7 a 10 de dezembro, em Fagundes Varela. Bela festa, bela música, belo tema, não é verdade? Parabéns. Chegou o momento de conhecer um pouco mais, aos poucos a gente está entrando nesse clima maravilhoso dessa festa, um pouco mais sobre a nossa festa. Estão ansiosos? Pelo jeito, estão ansiosos para comer também, né? Certamente. Mas estão ansiosos para saber um pouco mais da festa? Foi um sim tímido. Sim ou não, gente? Sim. Agora sim. Bisogna fare così. Bom, estamos ansiosos. Eu convido, então, a coordenadora de projetos, Luíse Tainá da Libera, para nos apresentar o mapa do evento. Boa noite a todos. É com grande satisfação que apresentamos a vocês o Parque de Eventos da Bela Festa 2023, Encantos da Nossa Terra. Partindo da necessidade de ampliarmos o espaço da festa, ele foi reorganizado de maneira a reduzir distâncias. O acesso, então, que se dá na convergência das esquinas da Avenida Alfredo Reale, da Avenida Antônio Ferronato e da Rua Itália, logo direcionará para o espaço da agropecuária e para o espaço cultural, que nomeamos a Bela Vista. Também, a partir desse acesso, será possível acessar o museu remodelado. Podemos também acessar o palco secundário, que será na Praça Cívica, em frente à Prefeitura. A feira, como de costume, no ginásio e no seu entorno. O setor de alimentação, concentrado em frente à UBS e na Rua Luiz Fatinda. O parque infantil, na parte nova da Avenida Antônio Ferronato. E a área de shows principal, na área antiga da Avenida Antônio Ferronato. Para o acesso, concebemos a valorização dos encantos da nossa terra, a partir de um mural que retratará nossas belezas naturais. O portal de acesso será marcado por uma réplica de um parreiral, cultivo que é uma das principais atividades econômicas do município.
Logo no acesso, nós poderemos, então, visualizar o espaço agropecuário e a parte cultural, que é a Bela Vista. Ao longo da feira, poderemos, então, vivenciar vários espaços que evidenciam os encantos da nossa terra. Na Bela Vista, buscamos homenagear ao imigrante e ao povo que construiu Fagundes Varela. Aos imigrantes que constituíram a identidade que nos acompanha até hoje, através do mural da colonização, partindo para um elemento que era central em suas vidas, a religiosidade, estará exposto um capitel, um ponto de encontro, convivência, expressão da fé. Em seguida, haverá uma casa típica, simbolizando os costumes e o modo de vida na Bela Vista. Esse elemento também será complementado pela exibição de uma escola antiga. Também, como homenagem ao povo de Fagundes Varela, estará presente o setor econômico da Bela Vista, retratado por uma réplica da chaminé do frigorífico, acompanhada de murais de exposição das indústrias e do agronegócio. A praça de alimentação será localizada na Rua Luiz Fatienda, onde estão os estantes do setor alimentício. E, em frente à UBS, estarão localizadas as agroindústrias e o restaurante. Ao lado da UBS, estarão localizados os fornos e o torresmaço. A feira, como de costume, terá os expositores externos, em frente ao ginásio, onde esse ano também estará localizado o espaço da prefeitura. O espaço da prefeitura estará em frente ao ginásio, com o objetivo de promover mais áreas de estar e convivência. Os expositores internos e os meios de comunicação possuirão espaço no ginásio. Para adquirir espaços, a negociação está a cargo do Centro Cultural, por meio da presidente Dariane Bassani. Nesse ano, haverá um parque infantil localizado na parte nova da Avenida Antônio Ferronato. O palco principal contará com uma estrutura diferenciada. E implantaremos um palco secundário na Praça Cívica, incrementando os espaços de convivência, estar e lazer da festa. Por fim, eu convido a todos a assistirmos um vídeo pelo tour pelo parque de eventos. Thank you.
Obrigada a todos. Tivemos uma ideia de toda a infraestrutura da festa, que é sumamente necessária. Obrigado, Luiz. E como puderam visualizar, uma grande festa nos espera de 7 a 10 de dezembro. Vou repetir, 7 a 10 de dezembro, todos aqui, inclusive eu. Espaço remodelado e ampliado, com diversidade para visitação, bons negócios, compras, locais para contemplar as riquezas que aqui temos. Vasta gastronomia e curtir belas apresentações, uma boa música. Obrigado mais uma vez por estarem aqui conosco, por acreditarem e serem partícipes da festa do nosso município. Neste momento, eu convido a vice-presidente da Sétima Bela Festa, Aline Moreski Vivan, para nos apresentar um pouco mais das atrações. Pouco a pouco a gente vai conhecendo a festa. Agora conheceremos as atrações, que eu acredito que muita gente deve estar aí ansiosa, ou não, Aline? Acho que sim. Boa noite aos presentes. Gostaria de saudar a todos já mencionados no protocolo e também os que nos acompanham pelas plataformas digitais, desculpa. Gostaria de agradecer, primeiramente, a cada um de vocês que hoje está aqui conosco, celebrando este momento. Agradecer pela confiança em nós e em estarmos à frente desta maravilhosa festa. Junto ao Centro Cultural, ao presidente e a vocês, comunidades, como já citadas anteriormente, pelo nosso presidente. E também uma saudação especial às nossas comissões e ao nosso time de voluntários. Como puderam visualizar nas imagens apresentadas, nós teremos uma novidade. Neste ano, teremos o primeiro Toresmaço, um espaço destinado à produção de torresmo. Nossa primeira atividade econômica enquanto município. A equipe da Secretaria, juntamente com o historiador Bernardo Lucchini Bisato e a equipe da Atuacera, vem desenvolvendo há meses um trabalho de resgate, de coleta de depoimentos, de fotos e, principalmente, histórias que nos ajudam a construir. Este trabalho fará parte da nossa festa, na parte cultural, onde teremos a demonstração dessas coletas em formato expositivo, um espaço todo remodelado do nosso museu. O primeiro Toresmaço vai acontecer em horários específicos, dividido nos dias da nossa festa. Para essa produção, serão diversos tachos. E para isso, convidamos vocês, comunidades, capelas, entidades, público em geral, para estarem conosco nesta produção. Além do torresmo, teremos também um espaço para os pães coloniais, onde organizaremos grandes equipes de trabalho, para demonstrar aos munícipes e também aos nossos visitantes o processo de fazer o torresmo. Este espaço, além de trazer um saboroso prato, trará muitas histórias e memórias. Muitas pessoas que aqui estão hoje e que nos acompanham estão nos ajudando a construir. E para enaltecer a nossa atividade, eu convido vocês para conhecer o nosso mascote, criado por Rodrigo Pelliccioli. Olá, pessoal. É um prazer conhecer vocês. Preciso de ajuda para escolher meu nome. Varelito Torresmito ou Titizão? Vote e me ajude.
Peço nesse momento que verifiquem embaixo ao prato que cada um recebeu na sua mesa, onde consta um QR Code. Esse lhe dará acesso à votação. Escolha lá a sua opção. Como será o nome do nosso mascote? Escolhido por vocês. Será Torresmito, Varelito ou Titizão? Só saberemos se vocês votarem. Participem. A nossa votação... O pessoal tá eufórico agora, né, Aline? Bastante. São três bons nomes. Pode ter outros? Bom, entre estes três será definido. Ah, perfeito. Isso. São esses três. É. Sendo assim, nós teremos então 37 dias para a votação, fazendo uma menção, pois as cargas antigas do nosso antigo frigorífico, que eram levadas a São Paulo, demoravam, em média, 37 dias para chegar ao seu destino. Então, esse será o nosso período para a votação. Ou seja, até o dia 6 de agosto, aguardamos e queremos que cada um de vocês participe votando em um desses três nomes. Muito obrigada. Muito bem. Obrigado, então, vice-presidente. Vamos, então, de Torresmaço, né, gente? E não esqueçam de votar, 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 votar no nome do mascote. Eu convido agora a presidente do Centro Cultural, Dariane Bassani, para a sua saudação. Ela que representa a entidade realizadora desta festa junto ao município de Fagundes Varela. Boa noite. Saudando o excelentíssimo senhor prefeito Nelton Carlos Conte, cumprimento as demais autoridades já citadas no protocolo, o público presente e quem nos assiste pelas redes sociais. O Centro Cultural é parceiro do município na realização da Bela Festa desde 2010. Esse que é o maior e mais esperado evento de nossa cidade. Quero agradecer à vice-presidente do Centro Cultural, Rosecléia Zat, e os demais membros da diretoria, entidade que realiza um trabalho voluntário. Nesse ano, a nossa feira traz o tema Encantos da Nossa Terra e contará com mais de 120 espaços a serem comercializados. Destes, teremos 19 espaços externos dispostos em frente ao ginásio e entrada da feira. Queremos, assim, potencializar o que somos e fazemos, a economia como um todo, pois projetamos negócios para a consolidação do nosso município e região. Quem aqui chegar irá encontrar uma infraestrutura diferenciada, sempre pensando no bem-estar de todos, para que possam chegar pela manhã e permanecer ao longo do dia, curtindo com a família e os amigos. Inovação, bem-estar e vivências são bases que norteiam o nosso fazer na Bela Festa 2023. Para enaltecer o nosso setor primário, a feira contará com um espaço exclusivo para o agronegócio. Nosso espaço de alimentação e culinária, típica do município, contará com 23 espaços junto ao ambiente das agroindústrias, produção do pão, do torresmo e shows. A fim de valorizar a cultura local, teremos alguns locais destinados às capelas e entidades de nosso município, onde poderemos contemplar e conhecer um pouco mais da história de cada localidade. A comercialização dos espaços
para os expositores do nosso município terá início no dia 17 de julho e se estenderá até 31 de julho. A partir do dia 1º de agosto, a venda dos espaços será destinada aos interessados de outras localidades. Para finalizar, quero agradecer a presença de todos que aqui estão abrilhantando esta noite e dizer que vocês já são parte do sucesso da nossa festa. Sintam-se todos acolhidos e venham desfrutar conosco os encantos da nossa amada Fagundes Varela. Muito obrigada. Obrigado, Dariane Bassani, presidente do Centro Cultural. Convido também agora o presidente do Legislativo, senhor Márcio Antônio Moreschi, para o seu pronunciamento. Boa noite a todos. Orgulho e alegria. Após essas apresentações aqui que as minhas colegas fizeram, é o que diz o nosso jingle, a nossa música da Bela Festa. Orgulho e alegria. É o que estou sentindo aqui. Quero aqui saudar o nosso prefeito Nelton. Em nome dele, saúdo todos os prefeitos da nossa região. Quero saudar aqui também meus colegas vereadores. Obrigado pela parceria, obrigado pela união e obrigado por tudo que a gente vem fazendo em prol da comunidade fagundense. Em nome de vocês, saúdo os vereadores de toda a nossa região. Saúdo também os vice-prefeitos, que aqui muito nos honram. Saúdo o nosso padre, saúdo o nosso pastor, saúdo a todos vocês. Saúdo a nossa corte, que tanto divulga o município de Fagundes Varela. Em nome da nossa corte, deixo aqui a minha saudação às outras cortes que estão aqui nos embelezando com suas presentes. Quero aqui também saudar a todas as outras pessoas que foram nomeadas no protocolo. Mas minha saudação especial hoje vai ao nosso companheiro, presidente escolhido da Bela Festa, Thiago Binda, que logo de prontidão assumiu. E sabe que não é fácil, Thiago. Junto a ele, todas as pessoas nomeadas que participaram aqui na frente, são essas pessoas, junto com a comunidade de Fagundes Varela, que realmente fazem a nossa festa ser mais um espetáculo, como todas as outras foram. A nossa Bela Festa é uma festa para a comunidade fagundense. A nossa Bela Festa é uma festa para as famílias fagundenses, independente se é rico, se é pobre. Nós vamos comemorar todos juntos, com união, vamos festejar, vamos fazer uma das mais belas festas lindas que Fagundes Varela já teve. Precisamos, sim, da colaboração de toda a nossa região. E sabemos que isso, Fagundes Varela, faz muito bem feito. Em nome da Câmara de Vereadores, abro as portas e abro o meu coração para que todas as pessoas dos municípios vizinhos participem da nossa Bela Festa, que todos juntos, sim, faremos um belo espetáculo. Deixo aqui um recado de união e de festividade que todos estamos esperando após passarmos por um longo período de confinamento, fechados em nossas casas. Esta festa ela vem para comemorar, para dar início
a uma nova trajetória, a todas as pessoas, a todos os fagundenses. De coração o meu abraço a todos vocês. Esperamos que o município de Fagundes Varela, o povo de Fagundes Varela, que faça uma mais bela festa e que fique registrado junto com as outras belas festas que tanto foram bem feitas. Um abraço do presidente e da Câmara de Vereadores a todos vocês que se fazem presentes aqui nessa noite. Muito obrigado. Obrigado, presidente, senhor Márcio Antônio Moreschi. E para encerrarmos, para a saudação de todos, eu convido o prefeito, senhor Nelto Carlos Conte, para o seu pronunciamento. Boa noite a todos, a todas. Eu acho que momentos da vida, eles são especiais. E é especial para mim, para nós, enquanto gestores, falo em nosso nome, Rogério, de nós podermos, dentro desses 4 anos que a comunidade nos deu essa confiança, poder presentear, vivenciar uma noite como hoje, onde a comunidade de Fagundes Varela novamente se abraça, novamente se orgulha do que ela tem. Ela tem, primeiro, uma característica de um povo humilde, mas um povo humilde que tem muito carisma, que é acolhedor, que recebe todos de braços abertos, mas que também tem identidade, que tem orgulho do que passa. E nós pensamos assim. E é nesse sentido que eu quero agradecer a todos que vêm nos visitar hoje, todas as comitivas. Quero agradecer aos prefeitos, aos colegas que estão aqui junto comigo hoje, prefeito Zeca, prefeito Evandro, prefeito Jairo, as comitivas da região que estão aqui nos prestigiando. Para nós é uma honra poder todos vocês aqui. Quando nós começamos, né, eu já sei que eu já fiz essa fala, uma das palavras que a gente mais ouvia da comunidade, uma das frases era, vamos sair um pouco da formalidade, né, a imersão está muito, muito sisudo aqui. Prefeito, quando é que vai ter a Bela Festa? Ano passado nós anunciamos a Bela Festa. A pergunta agora era, prefeito, o que vai ter na Bela Festa? O que vai ter na Bela Festa? Né? Tu ia no mercado, prefeito, o que vai ter na Bela Festa? Tu ia em qualquer local, e não era só para mim, era para toda a equipe de governo, o que vai ter na Bela Festa? E aí ficava isso. E o que vai ter na Bela Festa? Aí já foi apresentado uma parte dela. E essa pergunta era boa. E às vezes vinha acompanhado, prefeito, tem que trazer algo grande. Tem que ser algo grande. Né? E aí eu sei que trazer algo grande também não é tão simples assim. Precisa de algo principal. Né? Vontade, sim, uma capacidade de dinheiro para isso também. Mas trazer algo grande era a pergunta, por que trazer algo grande? Ah, porque lá nos nossos municípios vizinhos teve algo muito grande. Nós também temos que ser grande. Isso nos traz duas coisas. Primeiro, o orgulho. Orgulho. Temos que ser grandes. Temos que pensar grande. Então, isso, nós fizemos todo o esforço possível e espero que vocês gostem daquilo que a gente vai apresentar agora. Mas também a gente tem que destacar para a nossa comunidade, para a comunidade regional, que a Bela Festa é a festa do nosso município. Nós não queremos nos comparar a ninguém.
Nós não precisamos e não queremos nos comparar a ninguém. E principalmente, nós não queremos competir com ninguém. A gente sabe que os nossos vizinhos, a gente pode citar aqui pertinho, Cotiporã, Veranópolis, aqui temos a Lenita, né? Temos o Wagner, tivemos em Nova Bassano, que nos circundeia, fizeram maravilhosas festas. Tiveram suas atrações maravilhosas. Mas nós temos a nossa característica. Nós temos que ser quem nós somos. E é isso o espírito de região que nós temos aqui. E é isso que nós implantamos. É isso, né, Evandro? É isso, né, Zeca? Que a gente tem batido muito forte. Nós não competimos com ninguém. Nós nos ajudamos. Nós somos uma região. Nós nos abraçamos. E é isso que nós queremos deixar muito claro. E juntos, essa palavra foi usada muito hoje. Juntos a gente constrói. Para mim, para nós, Fagundes Varela, mas para nós, gestão, é uma honra. Hoje nós temos aqui três ex-prefeitos. Prefeitos que plantaram a Bela Festa, prefeitos que fizeram a Bela Festa ficar grande, crescer e estar como está hoje. Então, nosso muito obrigado, prefeito Alberto, que está aqui presente, prefeito Alberto Bassani, prefeito Jean Fernando Sottili, que também está aqui presente, e a prefeita Cláudia Moreschi Tomé. A festa ela é construída a cada passo. O Luizinho também, tu citaste, Lari, mas o Luizinho, infelizmente, não está aqui presente. Eu acho que não, pelo menos que me passaram. Tá? Estou citando quem está presente. Então, é isso que eu quero destacar. Que nós, juntos, vamos construir uma grande festa. Uma festa que coloque Fagundes Varela no patamar e no orgulho que ela tem que ser. Conseguimos, sim, há muitos esforços, com muito trabalho, de uma equipe que trabalha muito forte, aprovar uma LIC, que é a Lei de Incentivo à Cultura, aprovar uma Lei Rouanet, que nos permite captar recursos, que nos permite buscar dinheiro, vamos dizer assim, das empresas que nos apoiam. E é por isso que eu falo também e agradeço as empresas que estão nos apoiando, que já sinalizaram e que já estão nos apoiando, empresários que estão aqui presentes. Nosso muito obrigado. E fica também o agradecimento a todos aqueles que vão nos apoiar ou expondo na nossa bela festa ou patrocinando nossa bela festa. Só o poder público não é possível. Nós temos que ter essa união para poder que as coisas possam acontecer. A expectativa está grande, né? Eu estou falando demais, talvez. Para afinar, pessoal, eu tenho que agradecer ao Tiago Binda, o convite que a gente fez lá no ano passado ainda, Tiago. Tu nos disse o quê, Tiago? Fala na frente do povo todo, que a gente fala sempre com muita, muita transparência. Eu aceito o convite, mas se tiver outros, eu deixo a vaga. Né, Tiago? Então, de cara, de coragem, a gente se coloca à disposição da sociedade. Aline também, como nossa vice-presidente, nosso agradecimento, teu envolvimento desde lá do ano passado, nos primeiros passos. Ao Centro Cultural, da Ariane, também nosso agradecimento, que sempre foi o grande parceiro do município e idealizador dessa festa. A Câmara de Vereadores, que hoje está presente na sua totalidade aqui, que mostra essa junção de forças que a gente tem no nosso município. Quero agradecer também às nossas soberanas pelo excelente trabalho que vocês estão conduzindo, às nossas embaixatrizes por ter essa visão de união, visão de contribuição e poder estar também aqui apoiado. Dito isso, gente, nós vamos fazer uma grande festa. Para termos uma festa, precisamos de atrações. Talvez não seria eu a pessoa, botaram aqui para fazer essa parte aqui, que não, acho que falta um pouco de jingo, carisma, mas vamos lá, vou tentar aqui dar uma alinhada aqui, tá, Ademir? Não, mas o prefeito tem carisma, não tem? É. Gente, mas eu vou confessar para vocês, o prefeito foi meu professor. Ele deve ter sido de tantos aqui, né? Então tem carisma, sim. É, brincando um pouquinho, gente. Toda festa, como nas edições anteriores, ela tem que ter um atrativo principal para a família. A família tem que vir para a festa e tem que permanecer na nossa festa. Pensando nisso, uma das atrações que a gente inseriu na nossa bela festa, não sei se está pronto aí.
Onde é que está a equipe aí? Tem contagem regressiva? Vambora. Então, a gente propôs trazer para nós talvez o maior parque de diversões do sul do Brasil. Né? Então, solta aí, DJ. Além do parque, que a gente quer que as pessoas fiquem, curtam, permaneçam no nosso espaço, né? Nós temos, programamos uma série de atrações que começam ainda na quinta-feira e se estendem até o domingo. É um esforço grande em todos os sentidos. A gente teve vários parceiros que hoje estão aqui nos prestigiando, das empresas, né? A gente não vai citar todos, porque a gente esquece alguém, mas tem o Tiago, tem a Simone, tem o Jorge aí presente, que nos ajudaram nesse trabalho, né, de busca de atrações e de fomentar tudo isso. Tá? Então, não sei se está ok ali, moçada. Me dê um ok. Tudo certo? Bora lá então, gente. Né? Começando da quinta-feira até o domingo, nós temos uma série de atrações. Espero agradar. Esperamos agradar, sei que não é fácil, procuramos contemplar todos os públicos, esperamos que consigamos lá em dezembro isso. Então, bora lá. Por Deus que dá vontade de vender fora tudo. Eu odeio mondongo. Eu odeio mondongo. Este vídeo não tem roteiro. Eu apenas vim demonstrar a raiva que eu tenho de mondongo. Fogão a lenha, bergamota, os tetos que racham e sopa de nholine. Hoje eu quero falar pra vocês das coisas do inverno na colônia. É só começar a dar os primeiros frios que tu já começa a sentir o cheiro de naftalina das blusas de lã. A neta da Eliana. Sim, ela tá de namorico com aquele velho dono dos postos, sabe? Fala, colonada, tudo certo com vocês? Hoje vai ter receita do Badim, de uma das coisas que todo mundo ama de comer. O nosso famoso torresmo. Fala, minha gente de Fagundes, Varela e toda a região, tudo certo com vocês? Seguinte, dia 7 de dezembro, eu vou estar por aí fazendo meu show com participação da Dona Maria na Bela Festa, minha gente, às 8 horas da noite, e eu quero ver todos vocês lá. A entrada é gratuita. Espero vocês, tchau, tchau! Pagode.
Hoje à tarde, tô com nossa canção. Tô bebendo demais. Um coração largado rodando a cidade. Ela deixou vazar quem ainda gosta de mim. Amor, essa foto que recebeu, jura que sou eu, mas não é verdade. Foi só brincadeira numa bebedeira, os amigos meus fizeram montagem. Já ouvi falar em boate azul, dama de vermelho e som de cristal. Pra ver, será que agora eu vou passar a vez? Será que eu vou ficar de boa? Pegando outra e vendo você ficar com outra pessoa. Não vou não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui foi pra beber e passar raiva. Tô sofrendo na night, cê tá batendo muito mais que um grave. Quem sabe assim, ó, enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Porque quando cê me viu, seu brilho sumiu. E pra minha sorte, cão que late não morde. Cão que late não morde. Israel e Rodolfo, Mari Fernandes. Suas amigas, quem é seu Uber depois da balada? Fala que é seu ex que vai te deixar em casa. Fala que é comigo que amanhece pelada. Fala pras suas amigas.
ouviu da minha boca que minha boca passeou em outra. Mas eu fui homem suficiente pra assumir gay e te dei escolha. Perdona, perdoa, e a gente decide ficar junto. Eu prometi não fazer mais e você não tocar mais no assunto. Assim ó, cê perdoou, mas vira e vê, cê dá uma lembrada. Não pra beber, cê joga na cara. Seu ciúme ataque, vira brigaiada. Perdoou, perdoou, perdoou nada. Dispensa comentários, né, prefeito? Gostaram? Óbvio, né? Bom, gente, nosso agradecimento, então, à presença de todos. Convido a todos depois para prestigiarem o coquetel que a gente vai estar ofertando. Ele foi feito pelas mãos dos fagundenses, né? Essa semana, muita galera estava amassando o pão, né, Tiago? Fazendo o pastel, que é feito nas festas, o canudo, que é feito nas festas. Então, convido a todos a saborearem. Vou brincar, não tem o prefeito Ivelton aqui, né? Eu não tenho vinícola para dar vinho de graça, tá? Mas tem um suco, tem um café, tem uma água. Quem quiser também tem lá no bar, a gente está disponibilizando por um preço facilitado outras bebidas. Então fica o convite. Venham para a nossa bela festa, 7 a 10 de dezembro. Obrigado a todos. Um abraço. Obrigado, prefeito, senhor Nelson Carlos Conte. Com toda certeza, uma grande festa que transformará o nosso município. Eventos como esses, às vezes as pessoas não se dão conta da importância que tem. Fortalece a identidade, fortalece a cultura local, fortalece o turismo, fortalece a indústria e o comércio, fortalece a autoestima das pessoas, porque cultura também fomenta a economia. Parabéns, Bela Festa. Parabéns, Fagundes Varela. Que programação maravilhosa teremos, hein? Música e atrações para contemplar a todos os públicos e idades. Então, venha você também, venha celebrar conosco de 7 a 10 de dezembro, Bela Festa, Encantos da Nossa Terra. Agradecemos novamente a presença de todos e convidamos para celebrar conosco, embalados pelas músicas do nosso querido Douglas Carraro e podendo desfrutar de um delicioso coquetel com produtos da gastronomia local. E também temos outras opções de bebidas à venda, é claro, no bar. A equipe organizadora solicita, por gentileza, a todos. Ela irá chamar as mesas para se servirem. Uma boa noite a todos, uma excelente festa e mais uma vez o convite para prestigiarem a Bela Festa Encantos da Nossa Terra, dias 7, 8, 9 e 10 de dezembro. Uma boa noite a todos e uma excelente confraternização. Com arte, poesia, música.
muita música pra embalar seu coração. E a cada novo dia o orgulho e a alegria de manter viva nossa cultura e tradição. Vem pra Bela Festa, vamos compartilhar cultura, diversão e alegria. Vem pra Bela Festa, venha celebrar os encantos da nossa terra. Quem aqui um dia chegou, trouxe a paixão e fez a terra frutificar. Na uva e no vinho, nas mãos o carinho. Ei, som. Que faz a memória se eternizar. Vem celebrar a vida, nossa gastronomia, as raízes que sustentam a nova geração. E a cada amanhecer a emoção de saber que segue ardente nossa cultura e tradição.